receber um vídeo ou um áudio nosso exclusivo só pra você, te mandando um beijo, conversando, te mandando um abraço ou um feliz aniversário, e também uma presença VIP na sua festa de aniversário ou uma ligação de vídeo comigo, com a Nicole, com a nossa família. Galera, tem um link aqui na descrição, só clicar que você já vai ter tudo isso nas suas mãos. Beijo! É, rapaziada, já estamos a 26 minutos de Cascavel. Aí o JC cria, ó, 26 minutos. Tá ansioso, mano? Tá com saudade dela? Rapaz do céu, eu tô morrendo de saudade. Ansioso. Caraca, foi uma surpresa, hein, mano? É, surpresa só pra Manu, que eu acabei de avisar a Nicole. Ah, você avisou? É, pelo menos, né? Vai que não dá. É. Que bom, eu tava preocupado, achei que a gente ia chegar lá do nada. E tipo, oi, é. Vou ficar na sua casa, é isso aí. Então, essa é a minha preocupação, mas se você pelo menos avisou que a gente tá indo, já tá ótimo, já fico mais tranquilo. É, mas sei lá, eu não sei como é que ela vai reagir, eu pedi pra Nicole preparar alguma coisa, sei lá, tirá-la de casa, não sei o que a Nicole vai arrumar pra eu chegar de surpresa, mas eu confio, né, Ni? Beijos. Como vocês viram aí, o Zanello está vindo pra Cascavel. Ele já tinha dito isso faz o quê? Um dia? Dois dias já. E aí a gente começou a planejar tudo, de como eu ia tirar ela de casa, como que ia rolar o pedido de namoro. Enfim, gente, vai acontecer. Eu estou nervosa, garanto assim pra vocês que a Emanuele vai dizer sim, porque senão eu vou enfiar o que eu comprei não sei aonde. Não sei o que eu vou fazer. Eu sempre, tipo, ajeito o namoro dos outros. O meu nunca vai chegar, eu acho, porque eu sou encalhada, a desquerida desse canal aqui, desse universo, porque sou só eu, gente. Um beijo na boca, não namoro, não acontece nada. Não tô entendendo o que tá rolando. Mas enfim, gente, é isso. Agora eu vou esperar os meninos chegarem, vou tomar um banho. E é isso, é isso, é isso. Desist, guys. Gente, tô aqui com a Emanuele. Inventei pra ela que eu tinha que comprar umas coisas na farmácia, shampoo e coisa. Ela tá aproveitando, comprando coisa pra elas também. E eu enganei ela total, ela nem sonha o que tá acontecendo. Ela tá chegando em casa e vai rolar pedido de namoro, sim. Fazendo uma surpresa, a Nicole tá lá ajudando ele a fazer a surpresa. E ela tá meio que nem besta. Eu espero que a hora que a gente chega em casa já esteja tudo pronto, já tenha conseguido terminar lá tudo. Não pode ficar lá vindo me decorar, enfim. Não sei como é que vai ser. Mas eu acho que vai dar no mundo, galera. Acho que vai. Dessa vez a Manuela desencalha, é real. Olha lá, mó bobona lá. Quer ajuda, Manu, pra escolher alguma coisa? Eu queria que você pegasse aquele lá em cima. Pera aí, eu já pego. Nicole, vamos logo, cara. Calma, cara. A gente chegou mais cedo. A menina tava até de toalha. Eu tô me arrumando. Ninguém mandou você chegar em cima da hora. E de novo, ainda eu de toalha no quarto. Tá, mas eu tô ansioso. Vamos, vamos. Se tivesse em toalha, seus loucos. Pera aí, velho. Tá, mas vamos rápido. Eu colocar um brinco. É 2 segundos. Vamos, vamos. Ai, que saco. Tá bom, você comprou as coisas que eu te pedi? Comprei. Que coisa? É... Pera aí, você vai fazer algo romântico? É. Tá aqui. Não, você tá muito diferente. Ó, eu comprei várias coisas. Eu comprei balão, assim, ó. Nossa. Enfim, eu comprei o que eu achei. Eu fui numa loja. Eu não sei, nunca pedi ninguém em namoro. Ah, é. Mas é uma ideia. O próximo crush você pedir namoro. Pode ser. Eu não tenho crush. Sou encalhada da gente. Aonde que vai ser essa bagunça, velho? Bem, agora eu não sei. É com você. Eu vou fazer, tipo, bem bonito, assim, lá em cima. Você que sabe, você que sei, é dona da casa, a gente vai ajeitar tudo. Tá, se pedir pra eu comprar, eu compro. Tá. Janela, sabe uma coisa que as mulheres gostam? Posso estar errado? Mas uma carta. Uma carta romântica. Sim. Carta? Como assim? Carta. Você pode, tipo, falar que assim, tipo, ela é. É, tipo, escreve uma carta, não sei, e aí na hora que ela chegar e ver a surpresa, ela vai ler e vai ser. Ela vai gostar. Eu acho romântico. Tá, mas eu não sei escrever carta. Ai, sei lá, te dou um papel, eu te ajudo qualquer coisa. Ah, então fechou. Fechou? A gente vai fazer isso agora? Sim, a gente quer agilizar, não tem? Tem. Tá, a gente vai escrever a carta, mas eu esqueci de falar uma coisa. Ah, o que, Daniela? Então... Que é isso? Você não tinha me falado disso? É, uma coisinha a mais só. Mas... É uma aliança. Rapaz! Você comprou isso aí? Lá em Londrina? Então, sabe quando a gente foi no shopping pra comer que eu tava com fome? E eu fui no banheiro, demorei 20 minutos. Eu não tava no banheiro. Eu não tava. Por que você me pediu o tamanho do anel dela? Eu achei que você tava zoando. Você tá achando que eu ia brincar com o negócio desse? Por que você não me contou? Você era só ter falado, vou comprar uma aliança. Porque era surpresa, né, JC? Mas até pra mim? Até pra mim, eu que sabia da surpresa, não sabia de aliança. Ah, então quer dizer que agora é sério. Ah, parece que é, né? Olha, se a sua irmã dizer não, eu juro que eu vou voltar a pé pra Londrina. Eu não aguento mais ficar sendo cupido desse casal e não dá certo. Eu não aguento mais ficar ouvindo. Usar ela de um lado e mandar ela do outro. Tá, guarda essa aí. Eu não aguento mais tomar fora. Vamos arrumar...
Então vamos. Cadê o Zanella? Não sei. Tô aqui esperando ele. Ô, Zanella! Cadê você? Vem aqui logo, eu separei aqui pra você escrever a carta. É, parece que o João pensa de vez em quando. Às vezes você pensa de vez em quando. Você vê a ideia da carta. Vai, senta aí, escreve o que vem do fundo do seu coração. Se não vir nada, melhor você nem fazer a surpresa. Você nunca escreveu uma carta pra ninguém? Sei lá, alguma coisa fofa que você sente por ela, que você gosta dela, é. Eu só escrevi uma vez aquela que eu mandei pra ela, só que eu tive uma ajuda, né? É, sempre você tem. Tá, a gente vai pensar em alguma coisa junto. Oi, Manu, tudo bem? Eu tô escrevendo essa carta muito nervoso porque ainda não aconteceu o pedido de namoro e eu não sei qual que vai ser o resultado, mas independentemente eu quero que você saiba que eu gosto muito de você, gosto do seu jeito, seu sorriso, seu olhar e não sei falar tudo que eu gosto em você porque você é perfeita, sabe? E é isso, beijo. Vai, vai ser lá em cima. Sei que vai arrumar, porque eu também nunca pedi alguém em namoro. Você já pediu, eu não sei como faz isso. Tá, mas eu tô nervoso de todo jeito. Você tá nervoso? Será que ela vai aceitar? Eu não sei. E será a carta? Que a gente faz tudo isso? Agora a gente vai fazer. Você vai fazer mó trampo e comprar esse negócio aí, guardar, esconder. Você tem certeza? Tenho. Não, na verdade não. Você tem que ter certeza que eu não vou namorar? Com certeza eu tenho, só que será que eu faço tudo isso? Ou ela vai achar muita coisa? Não, mas não gosta dessas coisas. Vai, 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 sobe. Você olha em cima, vamos. Ela tem que aceitar, se ela não aceitar, até eu vou ficar brava. Vou obrigar ela a aceitar. Gente, seguinte. Zanella! Que susto! Seguinte, eu achei esse pano aqui e a gente vai fazer agora um pedido mais chique. Era uma coisa simples. Mano, é muito duro isso aqui. O pedido. E aí, a gente tá arrumando aqui agora. O Zanella já encheu os balões ali. Escrito amor. Aqui, rapaz. Tô tentando colar isso aqui em cima, só que não tá certo. Nossa senhora. Gente, de verdade, a Emanuele me paga. Ela tem que aceitar isso aqui, porque se... Nossa, olha o jeito que ficou aqui. Porque senão, eu vou fazer ela comer todo esse pedido de namoro aqui e você ainda vai comer a aliança, né? Porque você precisa fazer com a aliança. É, rapaz, o trabalho que isso aqui tá dando já vale o pedido inteiro. Nossa, não tá esperando, né? Vai sim, ela vai ver que vai gostar. Espero que ela vou achar, gente. Eu fiz o que eu pude, sabe? Eu não sou decoradora, eu sou só youtuber. E é isso, eu tô em cima de um banco desse tamanho, correndo riscos por conta da Emanuele. Ah, ficou bonitinho. Uma da hora, acabou. Ótimo, vai. Nicole, o que você tá fazendo aí? Ah, mas você vai escrever our ou amor? Ah, eu pulei o M. É, então. Cadê o M? Ei. Não, o legal é que a surpresa é do Zanella e é você que tá fazendo tudo. Vai estragar tudo esse cuidado, cara. Pronto. Sério. E aí, tá ansioso? Ele tá inquieto, né? Pra lá e pra cá, não para. É, eu tô nervoso. Mas olha, foi o que eu falei. Eu acho que ela vai aceitar e se ela não aceitar, eu vou fazer ela engolir toda coisa que tá aqui, entendeu? Então, você tá querendo real ver sua mãe namorando, né? Sei, na verdade, eu acho que tipo, eu vou namorar o namoro dos outros, já que eu não tenho um namoro, né? É. Já que o Gabriel não... Tô brincando. O Gabriel agora não sendo amigos. Tá brincando? Eu acho que não. Acho que ela soltou uma farpinha. Soltou uma farpinha, não, mas gente, tudo é bem. Sério, o Gabriel agora a gente é amigo. Nada mais, nada mais. Ela fala isso com uma tristeza, né? Mas enfim. Cadê a Manu? Gente, eu tô de avisar a Maria Natália, porque ela que tá com a Manoel, tirar ela de casa. Aí quando eu tiver, tipo, quase pronto, eu vou mandar uma mensagem pra ela vir. Enfim, a gente tá conversando. E eu acho que a Emanuele tá desconfiando de nada. Eu espero, né? Não é? Na verdade, eu acho que ninguém espera isso. Que a gente já vem pra cá, né? Exatamente. Olha, tem até uns chocolates pra eles comerem juntos depois. O bom é que pede namoro e sai com diabetes depois, né? De tanto chocolate que tem aqui. Eu vou comer. O que você vai querer comer chocolate com ela? Eu vou comer com ela. Não, é pra ela. Ah, mas se ela não aceitar, vai ficar só pra mim. É, verdade. Ó, gente, ficou mais ou menos... Não tá torto, né? Tipo assim, dependendo do ponto de vista, se tiver de olho fechado, não fica torto. Mas enfim, você vai querer colocar aliança, tipo, tirar do bolso ou aqui no meio da sua... Eu quero... Zanella, não! Eu tô com fome! Meu Deus, você não é nada romântico, cara. Tá, ó, eu vou pegar só dois, olha quantos que vai sobrar. Você quer tirar a aliança do bolso ou você quer colocar ali no meio das coisas? Eu quero tirar do bolso, né? Então, fechou, então vamos arrumar aqui a nossa caixinha. Vai, gente, nós vamos colocar as coisinhas aqui. Arruma bonitinho, sabe? Porque eu tenho um toque. Tá. E não vai ficar não muito bom. Jogar assim. Você acha que jogado fica bom?
Eu acho que fica meio esquisito, na verdade. Urbano é bom, hein? É. Ó, a gente comprou alguns chocolates. Eu não sei o que a Manoel gosta. Ela é minha irmã, eu sei, mas... Olha, eu comprei até algodão doce pra vocês comerem juntos. Aqui, ó, tem um pra cada. Tem dois, tá vendo? Viu? Nossa, mas ficou muito feio. A gente não sabe montar caixa, né? Não. O João tá aqui faz o quê? 30 minutos tentando encher um balão, enquanto eu e a Zanella já enchemos todas, né? Gente, ó. Ah, ficou tipo assim, com uma gracinha, gente. Eu amei. Tipo assim, se eu fosse pedir em namoro dessa forma aqui, eu com certeza ia dizer que não. Como é que seria um pedido ideal pra você? Ainda bem que você que montou. Na praia. Meu sonho é um pedido na praia. Meu sonho. Mas ó, gente, ficou assim, eu achei da hora, né? O que montei eu tenho que gostar mesmo, já que o Zanella não fez nada, ficou uma hora enchendo cada balão. Pra ter certeza, vai fazer assim, você pega, tem algum lugar pra pular de paraquedas aqui? Que? Não, melhor não. Já. Pular de paraquedas aqui em cima, pum, uma placa, que não vai rolar. Nossa, que ideia boa, não vai rolar. Ei, mas vamos escrever então lá? Vai lá. Tá. Você tem uma letra bonita? Tem. Eu confio. Ó, se eu fosse você, eu faria algo tipo... Sei. Será que ele escreve, tipo, aceita... Sim ou não? Sim. Eu acho que é da hora. Daí ela vem... Já sei, tipo, quando eu falar pra ela chegar, já dá a caneta pra ela lá embaixo. Ela não vai entender o porquê da caneta. Viu? Viu? É uma ideia. Nossa, eu tô pisando aqui nos negócios, gente. Vai, escreve aí. Quer namorar comigo, sim ou não? Daí tem que ela ter que assinar. Nossa, a letra maravilhosa. Deixa... Quer que eu... Não, não. Eu quero que você faça. Confiar. Vai, então vai. Tá bom. Sim, não é? Nossa. Isso não é um ovo, mano? Ou isso é um quilo? Um quilo. Dá pra enxergar, velho? É que eu acho que nem dá pra enxergar, tá muito fraca essa caneta. Eu acho que é por causa da claridade. Só faz um coração. Escreve na parede então, a Nicole é rica, depois ela pinta. Não! Tá louco? Meu pai é pra você, tá bom? Não só pelo pedido de namoro, pela parede também. Tá, então acho que melhor a gente abortar essa missão. Ah, faz só um coraçãozinho. Horrível. É Maria Natália. Não brinca.